de chuvada, coach! Nossa! Animal! Ai, que vais levar outra escada de baleia! Roca o caraça! É! O primeiro sargo dele! É a minha primeira prancha! Não, não! Ah não, é o meu primeiro. Primeiro que apanha! É só apanha assim deste tamanho! É medalhinhas! E agora para tirar isto da boca? Agora tens de tirar um curso com o Elcador. Eu tenho para aí. Ah, está lá para dentro. Está lá para dentro depois de tirar. Isto é o que eu quero sempre levar. Vai levar outra escada de tubarão lá para o mesmo sítio. Não é assim. Olha lá uma coisa. Estás a ver aqui um rasgozinho aqui nesta peça? É. Estás a ver ou não? Pronto. Para bem que eu vou te ensinar só uma vez. Hein? Parar esta de onde? Vai levar mais uma frechada lá também.